Estamos de volta com Canção Nova Notícias. O governo publicou hoje no Diário Oficial da União a nova tabela da Agência Nacional de Transportes Terrestres com preços mínimos de frete rodoviário. O tabelamento em vigor a partir de hoje altera a resolução de 30 de maio deste ano dentro do pacote negociado pelo Palácio do Planalto com os caminhoneiros para encerrar a greve da categoria. Os novos preços do frete rodoviário foram reajustados em até 5%. De acordo com a nova tabela, o frete para a carga geral subiu de R$ 2,10 para R$ 2,16, levando em conta um caminhão de três eixos por cada 100 km rodados. A carga líquida, por exemplo, subiu 1,22%, passando de R$ 1,64 para R$ 1,66. O reajuste no frete foi feito para compensar uma alta de 13% no litro do óleo diesel anunciado pela Petrobras na semana passada. Pela Lei 13.703, de agosto deste ano, que instituiu a política de pisos mínimos para o transporte de cargas. Toda vez que o diesel subir mais que 10%, a tabela do frete precisa ser atualizada. A partir de agora, ele vai conseguir, no mínimo, pagar no mínimo combustível. O restante serve para remunerar os outros custos, que não era levado em conta. O subsídio de R$ 9 bilhões para garantir o desconto de 30 centavos por litro de diesel também passou pela Câmara e pelo Senado e ficará em vigor até 31 de dezembro deste ano. O governo também vai aumentar a fiscalização nas estradas, medidas que estavam previstas no acordo entre governo e caminhoneiros, assinado em maio deste ano, para pôr fim à greve que durou 11 dias. É nada mais do que o governo prometeu e vem cumprindo a sua parte, que é exatamente essa. E agora também essa do óleo diesel, que felizmente até dezembro, que é evidente que depois irá virar um novo governo que saberá o que irá fazer. Ela agrada uma parte das empresas, mas ela desagrada uma outra parte das empresas também. Por quê? Porque uma parte das empresas, elas conseguem com a tabela negociar com mais propriedade as suas tarifas, mas uma outra parte das empresas também subcontratam autônomos, subcontratam pequenas e médias empresas. E aí ela tem um problema na subcontratação. E por que ela tem um problema na subcontratação? Porque a tabela tem erros de cálculo, aplicabilidade e de conceito. E neste fim de semana, boatos sobre uma nova paralisação dos caminhoneiros deixaram a população preocupada. As entidades da categoria negam qualquer tipo de participação nesse movimento. Nós temos hoje o reajuste, a tabela está aí, o governo fez, ele está cumprindo. E outra, reajustou o óleo diesel, está aqui o reajuste do frete, é só aplicar, é só nós cobrarmos o nosso direito. Então, não temos porquê, de hipótese alguma, ou seja, aceitar que venha alguém falando em parar nesse momento por esse motivo. Não sei outros motivos.